Fala aí, nação do Celeste, beleza? Aqui quem vos fala é o seu João Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeiro Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês. Antes da gente ir para o vídeo, já sabe, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho, compartilha o vídeo, deixa o like e também deixa a sua opinião nos comentários quando o vídeo terminar, beleza, galera? Bora para o vídeo então, nação do Celeste, hoje vídeo de notícia. Espero que você assista o vídeo até o final, beleza? E também deixe aí nos comentários aí se você comprou a camisa do Cabuloso, beleza? O Cruzeiro diz que vendeu em 45 dias, número de camisas da Adidas projetado para 4 meses. O clube, no entanto, não divulgou detalhes da comercialização de produtos, né, galera? A camisa do Cruzeiro foi lançada pela Adidas em 2 de janeiro, dia do aniversário de 99 anos do clube, né, do maior de Minas. Sem revelar detalhes, né, o Cruzeiro informou que vendeu em 45 dias o número de camisas da Adidas projetado para 4 meses. Nesta semana, executivos da marca se reuniram com integrantes do núcleo dirigente transitório para realizar um balanço comercial e pensar ações já para 2021, ano do centenário do clube. Integrante do conselho gestor e um dos responsáveis pelo departamento de marketing, Gustavo Gatti, mostrou satisfação pela parceria contestada pelo grupo no início do ano e pelos números atingidos pela torcida do Cruzeiro. Abre aspas. Estamos todos muito satisfeitos, né, com a aceitação que a torcida teve com os produtos da Adidas. O torcedor amou a camisa, que se tornou um sucesso de vendas. Estamos estudando uma maneira de atender ainda mais a este público e também já estamos pensando nas ações para o próximo ano, que será um marco na vida do Cruzeiro com o centenário, avaliou, né, o Gatti. De acordo com o Cruzeiro, a primeira reunião aconteceu na última terça-feira. Na quarta, né, os executivos da marca alemã se reuniram com lojistas de BH, região metropolitana e interior de Minas Gerais, com o objetivo de estreitar a relação e alinhar estratégias. Ainda na quarta-feira, em reunião com os membros do núcleo dirigente transitório, a Adidas apresentou proposta de ações para 2021, ano do centenário do Cruzeiro. Nos moldes atuais, o Cruzeiro não recebe um valor fixo da Adidas, e sim um percentual da venda, né, da empresa aos lojistas. O valor por peça para o comerciante é R$ 120,00. Além disso, há royalties de 7% das lojas oficiais do clube e da empresa de comércio eletrônico Netshoes. Segundo números obtidos pelo Super Sports, o Cruzeiro embolsará em 2020 24% do dinheiro proveniente de negociações das peças de fábricas. Em 2021, ano do centenário do clube, a comissão sobe para 27%. Assim, em uma camisa com preço de custo de R$ 120,00, o Cruzeiro tem direito a 24%, ou seja, R$ 28,80. Já o uniforme vendido pelo lojista por R$ 249,99, a participação seria de 7%, R$ 17,50. Na somatória, poderá faturar mais de R$ 46,00 por camisa. As vendas da nova coleção começaram nas lojas oficiais em 2 de janeiro, quando os torcedores formaram longas filas no Bar Preto. As camisas são comercializadas a R$ 249,99, nas versões masculina e feminina, e R$ 229,99 no modelo infantil. Fechado pelo ex-presidente de futebol Itair Machado, o acordo com a Adidas é válido até dezembro de 2022, com opção de prorrogação até o fim de 2025. Em agosto, o clube antecipou royalties de R$ 2,5 milhões de reais a serem compensados por meio de comercialização de produtos. A projeção de arrecadação girava em torno de R$ 7 milhões de reais no primeiro ano de contrato, né, galera? Então, assim, o Cruzeiro já adiantou uma parte, né, do que teria a receber, né, com as vendas da camisa, e o Cruzeiro não recebe um valor fixo, galera. O Cruzeiro recebe porcentagem de vendas das camisetas. Por isso é importante, quando a gente for comprar a nossa camiseta do Cruzeiro, né, o nosso uniforme do Cruzeiro, é importante a gente comprar pelo site oficial do clube ou pela Cruzeiro Store ou lá na própria, né, loja do Cruzeiro, lá em BH, né, ou em qualquer loja aí, na região metropolitana também, né, ou no site do Cruzeiro. A gente, assim, o Cruzeiro ganha mais porcentagem quando é assim, né, porque quando é lojista o Cruzeiro ganha 7%, né, que é uma parte menor com certeza, mas mesmo assim já fatura um pouco, né, galera. Outra equipe que fez um acordo, né, com a Adidas para essa temporada foi um acordo semelhante ao do Cruzeiro, foi o Internacional, né, de Porto Alegre, que disse que não via, um contrato ruim, né, via como um contrato bom, né, que poderia ganhar mais dinheiro do que antes quando era a Nike, né, e o Cruzeiro viu, né, quando chegou o núcleo dirigente da história, falou que era um negócio inviável para o clube, né, aí o Vitória Medioli saiu, né, e a galera que ficou parece que agora já mudou de opinião e não é mais um negócio inviável. Eu espero que não seja um negócio inviável mesmo para o Cruzeiro, porque se for um negócio que dê prejuízo para o clube, é melhor cortar, porque senão não adianta ficar perdendo dinheiro aqui, né, galera.
Então esse foi o vídeo de hoje, muito obrigado a vocês que assistiram. Se gostou, deixa o like. Se não for inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo e deixa a sua opinião nos comentários aí também, que é muito importante, beleza, galera? Então esse foi o vídeo de hoje, muito obrigado a todos, valeu, até a próxima, fui!